Sempre nos honraram com a presença por essa empresa. E esses passageiros hoje, que a diferença que existe daquela aviação que eles conheceram e desse caos aéreo que vive agora. A nossa empresa tinha um investimento enorme em segurança. Você estava no avião da Varig e estava tranquilo. O governo federal. Queremos pedir desculpa à população. Nosso movimento é pacífico e não tem.